com o Alex. Ele é o segundo, né? O Alex é o segundo, né? Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à 37ª sessão ordinária de 2023. Peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Jacildo Xavier dos Santos. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Apenas uma correção, hoje é a 38ª sessão ordinária. Convido o vereador senhor Alex Pinheiro para ler uma passagem da Bíblia. Ah, é? Estou com problema. Salmo 23, 6. Certamente a bondade do Senhor e a sua misericórdia me seguirão por todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Amém. Em votação... Perdão, damos nesse expediente de 1h30. Em votação, a ata da 37ª sessão ordinária. Aqueles que forem contrários, se manifestem. Tem certeza? Ata aprovada por unanimidade. Peço à senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Ofício 199/2023, requerimento 168/2023, autoria vereador Caio César da Silva Martori. Em atenção ao requerimento 168/2023, da autoria do ilustríssimo vereador Caio César da Silva Martori, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais, protegidos pela Lei 13.709, de 14 de agosto de 2018, Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada prece e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Requerimento 169/2023, autoria vereador Caio César da Silva Martori. Em atenção ao requerimento 169/2023, de autoria do ilustríssimo vereador Caio César da Silva Martori, PSDB, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais protegidos pela Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada prece e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Com isso daí. Requerimento 170/2023, autoria vereador Caio César da Silva Martori, em
Atenção ao requerimento 170/2023, de autoria do ilustríssimo vereador Caio César da Silva Martori, PSDB, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais protegidos pela Lei 13.709, de 14 de agosto de 2018, Lei de Proteção, Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo, filho, prefeito municipal. Requerimento 172/2023. Autoria, vereador Caio César da Silva Martori. E vereador Alex Pinheiro da Silva. Ofício 202/2023, em atenção ao requerimento 172/2023, de autoria do ilustríssimo vereador Caio César da Silva Martori, PSDB, e vereador Alex Pinheiro da Silva, PTB, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais protegidos pela Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo, filho, prefeito municipal. Ofício 203/2023. Autoria, vereador Caio César da Silva Martori. Em atenção ao requerimento 173/2023, de autoria do ilustríssimo vereador Caio César da Silva Martori, PSDB, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais protegidos pela Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo, filho, prefeito municipal. Ofício 204/2023, autoria vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, em atenção ao requerimento 174/2023, de autoria da ilustríssima vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, PSD, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais protegidos pela Lei 13.709, Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo, filho, prefeito municipal. Ofício 205/2023. Autoria, vereador Mauro Vieira Machado, em atenção ao requerimento 175/2023, de autoria do ilustríssimo vereador Mauro Vieira Machado, PT, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo, filho, prefeito municipal. Ofício 210/2023. Autoria, vereador Vande Augusto Rodrigues. Em atenção ao requerimento 158/2023, de autoria do ilustríssimo vereador Vande Augusto Rodrigues, União Brasil, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais protegidos pela Lei 13.709, Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Projeto de Lei número 27/2023, dispõe
sobre a aliteração da jornada semanal de trabalho dos cargos de provimento efetivo que menciona. Leio só esse texto e nada mais. Dê a mensagem. Ah, sim. Pronto. Ofício 197 de 2023. Excelentíssimo senhor presidente, temos a elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos seus dignos pares o projeto de lei número 27 de 2023, que dispõe sobre a alteração da jornada semanal de trabalho dos cargos de provimento efetivo que menciona. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada prece e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do projeto de lei. Temos a honra de submeter à elevada apreciação desta Igreja Câmara Municipal o projeto de lei número 27 de 2023, que dispõe sobre a alteração da jornada semanal de trabalho dos cargos de provimento efetivo que menciona. O projeto em tela trata da necessidade de corrigir a jornada de trabalho dos engenheiros e arquitetos do município de Piedade, face à Lei Federal número 4.950, de 22 de abril de 1966, que dispõe sobre a remuneração e carga horária desses profissionais. A referida Lei Federal estabelece que a jornada de trabalho dos profissionais de engenharia e arquitetura é de 6 horas diárias, portanto, 30 horas semanais para remuneração de 6 salários mínimos, e para a jornada de 8 horas, a remuneração deve ser de 8,5 salários mínimos. Dito isto e considerando as limitações orçamentárias do município, o mais apropriado no momento é a adequação da jornada dos profissionais de 44 horas semanais para 30 horas semanais. Desta feita, assim como foi corrigida a jornada das profissões de assistente social, terapeuta ocupacional, psicólogo, enfermeiro, nutricionista e farmacêutico, através da Lei Municipal 4.324, de 2014, que tivera a sua jornada de trabalho reduzida de 44 horas para 30 horas semanais. O presente projeto visa a adequação da carga horária dos profissionais de engenharia e arquitetura. Salientamos outro sim que a redução não trará prejuízos ao bom funcionamento dos trabalhos nas repartições correspondentes, havendo necessidade tão somente de um reescalonamento dos profissionais nos setores, não trazendo acréscimos à folha de pagamento. A adequação que se propõe pelo presente projeto de lei já fora realizada por outras cidades, como Sorocaba, através da Lei número 8.348, de 2007, Suzano, São Paulo, pela Lei 5.116, 2017, na qual deixa bem claro que a redução da jornada de trabalho é para o atendimento da Lei Federal 4.950-66 e a cidade de Pelotas, Rio Grande do Sul, através da Lei 6.565, de 2018, pela qual corrigiu a jornada de trabalho dos engenheiros e arquitetos, na mesma lei que corrigiu a jornada de trabalho das profissões de assistente social, terapeuta ocupacional, psicólogo, enfermeiro, nutricionista e farmacêutico, diferentemente do município de Piedade, que à época da lei número 4.324, de 2014, não abarcou os profissionais de engenharia e arquitetura, tão somente os demais. Por todo exposto, necessário se faz que seja aprovado este projeto de lei. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço à Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal.
já a mensagem já li. Já li. Não, não, você deu o projeto inteiro, não? Não, não li, não li. Então você tem que ser, ó, projeto de lei tal, ementa, contém 4 artigos. Ah, só isso? Só isso. Projeto de lei número 27, de 27 de novembro de 2023, dispõe sobre a alteração da jornada semanal de trabalho dos cargos de provimento efetivo que menciona. A ementa possui 4 artigos. Pela ordem, presidente. E não vai ler o projeto todo, os artigos e tudo? Vereador, você pode solicitar, mas a gente mudou o regimento para que não fosse necessária a leitura. O senhor votou a favor, inclusive. O senhor solicita a leitura? Mas, por favor, eu gostaria. Tudo na íntegra. Projeto de lei número 27, de 27 de novembro de 2023, dispõe sobre a alteração da jornada semanal de trabalho dos cargos de provimento efetivo de menciona. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1. Ficam alteradas de 44 horas para 30 horas semanais, 6 horas diárias, a jornada de trabalho dos cargos de arquiteto, engenheiro 2 e engenheiro agrônomo, em prejuízo dos seus respectivos vencimentos. Artigo 2º, as despesas decorrentes da execução da presente lei correrão à conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 3º, o cumprimento da carga horária de 30 horas semanais será em regime de escala a fim de garantir a presença de pelo menos um técnico durante o horário de expediente da repartição pública municipal. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogando as disposições em contrário no tocante à jornada de trabalho dos cargos conforme o caput desta lei, especialmente as constantes na lei 4.233, de 2 de março de 2012, 3.994, de 27 de abril de 2009, 3.730, de 11 de agosto de 2006, 2.977, de 1 de abril de 1998. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Projeto de lei executivo número 28/2023 dispõe sobre a criação de cargo permanente de provimento efetivo no quadro dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Ofício número 198, de 2023. Senhor presidente, temos a elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos seus dignos pares o projeto de lei número 28, de 2023, que dispõe sobre a criação de mais um cargo permanente de provimento efetivo no quadro dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada prece e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Mensagem do projeto de lei número 28/2023. Temos a honra de submeter a elevada apreciação dessa Igreja Câmara Municipal o projeto de lei número 28/2023, cujo objetivo é criar mais um cargo permanente de provimento efetivo de agente de combate a endemias no quadro dos servidores públicos municipais.
No intuito de salvaguardar os munícipes contra endemias, é imperativo destacar a relevância dos agentes de combate que desempenham um papel crucial na prevenção de doenças e na promoção da saúde por meio de intervenções domiciliares, comunitárias, individuais e coletivas, visando trazer mais efetividade nas medidas preventivas em saúde, envia-se o presente projeto que busca criar mais um cargo de agente de combate a endemias, responsável por verificar a presença de ambientes propícios para a proliferação de determinada endemia, agindo para prevenir e combater esses riscos, orientando as famílias e realizando visitas domiciliares para detectar possíveis riscos de vetores para eles e a comunidade e repassar instruções aos moradores. Por todo o exposto e por tudo mais que cerca a matéria necessária à aprovação, acompanho presente o respectivo estudo de impacto orçamentário financeiro e a declaração do ordenador da despesa, atendendo assim às previsões contidas no artigo 16, incisos 1º e 2º, no artigo 17, inciso 1 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 28, de 27 de novembro de 2023, dispõe sobre a criação de cargo permanente de provimento efetivo no quadro dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito do Município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica criado, no quadro dos servidores públicos municipais, mais um cargo de agente de combate à endemia, na classe denominação, quantidades, carga horária mensal e vencimentos especificados no anexo 1, parágrafo único, a súmula de atribuições, as condições de trabalho e os requisitos para provimento do cargo de que trata este artigo, vêm especificados no anexo 1 e anexo 2, que é parte integrante e indissociável desta lei. Artigo 2º. As despesas decorrentes com a execução da presente lei correrão à conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação, revogada das disposições em contrário. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 30/2023 dispõe sobre a criação de cargo permanente de provimento efetivo no quadro dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Ofício número 207/2023. Excelentíssimo presidente, temos elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos seus dignos pares o projeto de lei número 30/2023, que dispõe sobre a criação de cargos permanentes de provimento efetivo no quadro dos servidores públicos municipais, como especifica. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto de Lei 30/2023. Temos a honra de submeter à elevada apreciação desta Igreja Câmara Municipal o Projeto de Lei número 30/2023, cujo objetivo é criar os cargos permanentes de provimento efetivo de
psicólogo infantil, médico psiquiatra infantil, médico neurologista infantil, no quadro dos servidores públicos municipais. É importante ressaltar que o psicólogo infantil tem a responsabilidade de observar comportamentos atípicos, dificuldades no âmbito escolar, excesso de desobediência e condutas conflituosas manifestadas por crianças e adolescentes. Este cargo se justifica pelo objetivo do profissional em avaliar tanto os aspectos individuais quanto o contexto ambiental que podem influenciar diretamente no comportamento infanto-juvenil. De fato, tais manifestações podem indicar desequilíbrios e, quando desconsideradas, têm o potencial de ocasionar prejuízos no desenvolvimento da vida adulta. Além disso, diante da evidente necessidade de um incremento no quadro de profissionais especializados, especificamente na área de psicologia voltada ao atendimento de crianças e adolescentes, a presente proposição legislativa se faz necessária no âmbito da saúde, levando em conta o aumento expressivo de usuários em sofrimento psíquico, notadamente na atenção básica e na deficiência de profissionais médicos psiquiatras para suprir tal demanda, uma vez que esses profissionais devem atuar como facilitadores para que os demais membros da equipe incorporarem ou aprimorem competências relacionadas ao cuidado em saúde mental em suas práticas diárias, de maneira a tornar suas disciplinas capazes de contemplar a subjetividade, singularidade e perspectiva do usuário no contexto do integral à saúde, tornando-se premente o acréscimo do cargo de médico psiquiatra no quadro permanente de pessoal do município, considerando a demanda de consultas nas diversas especialidades não ofertadas pelas referências regionais ou ofertadas, mas que não são capazes de... suprir a procura pelas especialidades e considerando ainda a insuficiência das vagas ofertadas na especialidade de neurologia infantil, cujo tempo médio de espera para acesso à primeira avaliação é de 6 a 12 meses, o que retarda o sobremaneiro tratamento das patologias que se justifica a criação de um cargo de médico neurologista infantil com as atribuições previstas no anexo 4. Por todo exposto e por tudo mais que cerca a matéria, necessária aprovação. Acompanho o presente o respectivo estudo de impacto orçamentário financeiro e a declaração de ordenador da despesa, atendendo assim às previsões contidas no artigo 16º, incisos 1 e 2º do artigo 17º, inciso 1 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 30, de 28 de novembro de 2023, dispõe sobre a criação de cargos permanentes de provimento efetivo no quadro dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e sanciona a seguinte lei. Artigo 1. Fica criado no quadro dos servidores públicos municipais os cargos de psicólogo infantil, médico psiquiatra infantil e médico neurologista infantil, na classe denominação, quantidades, carga horária mensal e vencimentos especificados no quadro anexo. Parágrafo único. A súmula de atribuições, as condições de trabalho, os requisitos para provimento do cargo de que trata este artigo,
vêm especificados nos anexos 1º, 2º, 3º e 4º, que é parte integrante e indissociável desta lei. Artigo 2º. As despesas decorrentes com a execução da presente lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas disposições em contrário. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 21, de 30 de novembro de 2023, da denominação de Rua João Marcelino de Camargo, a via localizada no bairro dos Leites. Projeto de Lei número 21, de 30 de novembro de 2023, da denominação de Rua João Marcelino de Camargo, a via localizada no bairro dos Leites. Prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. A rua, popularmente conhecida como Rua 7, localizada no bairro dos Leites, zona rural deste município, passa a ter a seguinte denominação: Rua João Marcelino de Camargo. Artigo 2º. As despesas decorrentes da presente lei correrão à conta de dotação orçamentária própria. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. Senhor João Marcelino de Camargo, natural de Minas Gerais, era agricultor, filho da senhora Malvina Marcelino de Camargo, in memoriam, e do senhor João não tinha registro do pai. Foi casado com a senhora Aurora Rosa, in memoriam, com quem teve 13 filhos: Agemiro, José, Israel, Isaías, Ivo, Esté, Gessé, in memoriam, Jeremias, Oséias, in memoriam, Clotilde, Laodiceia, Nezel e Flávio. O senhor João chegou ao bairro dos Leites no ano de 1950, vindo de Minas Gerais com sua família. O senhor João conheceu sua esposa, senhora Aurora, num evento de um grupo de tropeiros do qual ele fazia parte. O bairro dos Leites era um dos locais de parada dos tropeiros. E, além de agricultor, o senhor João também se formou como barbeiro. Quem lhe ensinou essa... essa profissão foi seu amigo Raimundo Nonato Leite, uma pessoa muito conhecida e importante na nossa cidade. O senhor João passou a ser principal barbeiro do bairro, exercendo a profissão na sua própria casa. Iam pessoas de diversos bairros do município, assim como de outras cidades, como Salto de Pirapora e Pilar do Sul, para cortar o cabelo com o senhor João Barbeiro. A casa do senhor João passou a ser um ponto de encontro e reuniões para tratar das melhorias do bairro. A conhecida Rua 7 não existia. Passava um rio no local. Os moradores, com a liderança do senhor João, junto à Prefeitura de Piedade, construíram uma ponte para que os moradores pudessem passar. No início, o acesso era somente para pedestres, e com o passar do tempo, com muito trabalho, a rua foi sendo feita. Até hoje, o senhor João é muito lembrado e conhecido como o senhor João Barbeiro, o qual contribuiu no crescimento do bairro dos Leites do município. Hoje, um dos seus filhos, Argemiro, é barbeiro no bairro, dando sequência à belíssima história de seu pai. O senhor João veio a falecer em 11 de dezembro de 2016, aos 80 anos, e deixou um legado de honestidade, respeito e dedicação com o bairro onde ele morou e onde seus familiares ainda moram. Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal de Piedade, casa representante do povo piedadense, renda a sua gratidão e reconhecimento ao saudoso munícipe. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Valdinei Aparecido, Mariano Franco, vereador MDB.
Projeto de Decreto Legislativo número 21, de 30 de março de 2023, concede o título de cidadão piedadense ao senhor Jorge Francisco Mota. Concede o título de cidadão piedadense ao senhor Jorge Francisco Mota, o presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica a Câmara Municipal de Piedade autorizada a conceder o título de cidadão piedadense ao senhor Jorge Francisco Mota, pelos relevantes serviços prestados ao município. Parágrafo único. O título a que se refere o presente artigo deverá ser entregue em sessão solene na Câmara Municipal. Artigo 2º. As despesas decorrentes do presente decreto legislativo correrão à conta de dotações orçamentárias próprias. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O senhor Jorge Francisco Mota nasceu em 19 de agosto de 1969 no município de Vila Viva Esperança, no estado do Paraná, casado há 33 anos com a senhora Célia Soares Matoso Mota, com quem teve 2 filhos. O senhor Jorge é empresário no ramo de confecções há 35 anos. Chegou em Piedade há 24 anos e hoje mantém uns 25 funcionários e também tem sido um grande parceiro na nossa cidade. Diante do exposto, nada mais justo homenageá-lo pelos relevantes serviços prestados ao município de Piedade. E, nesse sentido, peço apoio aos nobres pares para aprovação do presente projeto de decreto legislativo. José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Projeto de resolução número 11. De 1 de dezembro de 2023, da nova redação ao artigo 15º da Resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, Regimento Interno da Câmara. Projeto de Resolução número 11, de 1 de dezembro de 2023, da nova redação ao artigo 15º da Resolução número 15, de 3 de agosto de 2020. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele promulga a seguinte resolução. Artigo 1º. Os parágrafos do artigo 107 da Resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, passam a ter as seguintes redações e numerações. Artigo 107. Inciso 1º. Os documentos apresentados em sessão e as proposições serão indicados apenas com a declaração do objeto a que se referirem. 2º. A ata da sessão anterior ficará à disposição dos vereadores na Secretaria Administrativa e será votada, sem leitura, na fase de expediente da sessão imediatamente subsequente, podendo haver pedido de impugnação quando for totalmente inválida, por não descrever os fatos e as situações realmente ocorridas, ou quando for requerido retificação de ata, quando nela houver omissão ou equívoco parcial. Inciso 3º. Caso haja os requerimentos previstos no inciso 2º, o vereador que desejar apresentar tal requerimento poderá falar por 5 minutos sobre a ata para pedir a sua retificação ou impugná-la. Inciso 4º. O vereador deverá indicar exatamente qual o trecho da ata que deseja retificar,
ou, em caso de impugnação total, deverá expressar quais erros justificam o pedido. Inciso 5º, feito o requerimento verbal de impugnação de ata ou solicitada a retificação da ata, o plenário deliberará a respeito. Aceita a impugnação, será lavrada nova ata, que será excepcionalmente votada também na próxima sessão, aprovada a retificação. Após a inclusão das alterações aprovadas, a ata retificada será votada ainda na fase de expediente da sessão em que foi deliberada as retificações, não sendo possível... incluir as retificações na mesma sessão. Extraordinariamente será votada na sessão subsequente. Inciso 6º, votada e aprovada a ata será assinada pelos integrantes da mesa diretora. Artigo 2º, revoga-se o artigo 113 da resolução número 15, de 3 de agosto de 2020. Artigo 3º, esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa: a alteração proposta neste projeto de resolução visa melhorar a redação de alguns parágrafos do dispositivo, bem como evitar a desnecessária leitura da ata em sessão plenária, uma vez que a ata fica disponível para os vereadores na Secretaria Administrativa. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Os ofícios encontram-se na Secretaria da Câmara à disposição dos vereadores. Os projetos serão encaminhados à Procuradoria Jurídica e, posteriormente, às comissões. Passamos agora à leitura dos requerimentos de informação. Requerimento número 188 de 2023. Solicite informações sobre o cumprimento no disposto do artigo 134, parágrafo único da Lei Orgânica do Município. Senhor Presidente, requeiro à mesa, ouvido de egrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais, que seja disponibilizada informações sobre o cumprimento no disposto no artigo 134, parágrafo único da Lei Orgânica do Município. Artigo 134. As licitações realizadas pelo município para compras, obras, serviços e alienações serão procedidas com estrita observância dos dispositivos constitucionais pertinentes e das formas gerais estabelecidas na legislação federal concernente. Parágrafo único. O prefeito enviará à Câmara mensalmente relato sumário das licitações realizadas, onde constarão seu objetivo, seu valor e seu resultado. Por qual motivo o Poder Executivo não vem cumprindo o disposto no artigo? Há previsão para o início do cumprimento? Requeiro ainda que se encaminhe a esta Casa todas as informações pertinentes ao requerimento. E, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa, faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Em discussão, requerimento. Em votação, o requerimento. Voltou?
tema, né? Requerimento aprovado pela maioria, houve uma abstenção. Requerimento número 189 de 2023. Solicita informações sobre o impacto financeiro de elevar o piso salarial municipal para R$ 1.550,00, em consonância com o piso estadual. Requeira a mesa ouvida egrégio plenário e atendida às demais disposições regimentais que seja disponibilizada informações sobre o impacto financeiro se elevar o piso salarial municipal para R$ 1.550,00, em consonância com o piso estadual. Primeiro, o município possui capacidade financeira para elevar o piso salarial municipal de modo que fique compatível com o piso estadual? Segundo, quantos funcionários seriam atingidos por essa mudança? Terceiro, qual seria o impacto financeiro do município? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento e, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa, faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Em discussão, requerimento. Boa noite, senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas, público aqui presente, público que nos acompanha e servidores aqui da casa. Faço esse requerimento porque eu tenho certeza que os outros vereadores aqui também foram procurados nos últimos dias, nos últimos meses, e de forma recorrente pelos servidores da prefeitura que hoje estão ganhando ali um salário mínimo, R$ 10,00 acima de um salário mínimo, que estão com salários bem baixos. E havia, inclusive, uma promessa do atual prefeito de que ele faria o piso municipal, salarial municipal. Então, já que havia essa promessa, provavelmente, como essa promessa foi feita com ele em mandato, possivelmente há estudos de quantos servidores seriam afetados, qual seria o impacto financeiro disso. Algumas informações que a gente está pedindo aqui nesse requerimento possivelmente o Poder Executivo já tem. O que é muito importante que a gente dê essa devolutiva aos servidores da Prefeitura, e é importante que a gente trabalhe em cima disso, porque, não vou lembrar o dia, na semana passada eu estava chegando na Câmara, dois servidores da Prefeitura me pararam, junto com o vereador Caio, para falar sobre isso. Eles estão com um salário totalmente defasado. Alguns anos atrás eles ganhavam ali 50, 60, 70 reais acima do salário mínimo, e hoje muitos estão ganhando exatamente o salário mínimo. O salário mínimo piso nacional, porque hoje nós temos um piso estadual que fala 1.550. Então esse requerimento vai nesse sentido da gente, além de ter essas informações, a gente começar a trabalhar para a gente conseguir garantir que o servidor da prefeitura tenha o piso estadual e não o nacional, que já geraria um aumento aí de R$ 230 para cada servidor. Então a gente precisa saber da viabilidade disso, precisa saber do impacto disso, para que a gente consiga, aqui dentro dessa casa, discutir e formalizar uma proposta que ajude a vida aí dos servidores públicos municipais. Por isso eu vou pedir o voto favorável dos meus colegas. Muito obrigado. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação.
Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 191/2023. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Gerson Vaz. Requer, obedecidas formalidades regimentais que se registrem em ata, um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Gerson Vaz, com 85 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. O fato ocorrido no dia 25/11/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação desse ciência família enlutada, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB. Segue assinado por todos os vereadores. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Pela ordem, eu peço até desculpa se eu estou errado, mas foi lido o requerimento 190/2023, que é do vereador José Anésio Lemes. Não foi, a gente já estava fora de ordem, a gente já organizou. Vai ser lido agora. Pulou, acabou invertendo, estava fora de ordem. O 191 acabou ficando na frente do 190, mas a gente já organizou. Agora vai ser lido agora. Requerimento 190/2023, solicite informações sobre o desassoreamento de córrego do Rio Pirapora, no bairro do Gurgel. Senhor presidente, requeremos a mesa ouvida egrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito para que nos informe se existe algum projeto ou se está sendo elaborado algum estudo técnico para selecionar o problema existente na PDD 455, próximo ao Riacho das Pedras, onde vem ocorrendo alagamento com frequência que ocasiona a interdição da estrada. E queremos ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Apresentamos a presente matéria tendo em vista a urgente necessidade do serviço apontado, uma vez que a atual situação, fotos em anexo, ocasiona prejuízo ao tráfego de vans escolares e caminhões e pedestres, considerando ainda que a via exemplificada na imagem é uma via principal. José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Mauro Vieira Machado, vereador PT. Em discussão, requerimento. Senhor presidente Wander Augusto, mesa constituída, nobres vereadores, vereadora Maria Vicentina, eu quero também cumprimentar a população que é presente, vocês que nos acompanham pelas plataformas digitais, meu boa noite ao nosso funcionário também, à nossa GM. Bom, nós fizemos esse requerimento, eu e o vereador Mauro, e peço apoio aos nobres vereadores aqui, porque essa PDD, nós sabemos que o Rio Pirapora, ele está há mais de 20 anos numa situação precária, assoreado numa boa parte do... em todo o leito do rio. E ele tem mais ou menos uma proximidade mais ou menos de uns 15 quilômetros, né, vereador? 15 quilômetros, mais ou menos. Foi iniciado um trabalho ali no bairro dos Gudinhos, no mandato passado, ficou bom o desassoreamento, e hoje a atual gestão também deu sequência nesse trabalho ali no bairro do Gudinho, que eu vejo que foi espetacular. Bom, esse ponto físico aqui citado no requerimento é uma estrada que ela liga o município de Piedade com o município de Biúna, e além do fluxo de mercadoria, que é uma estrada municipal, é o transporte escolar também. E muitas vezes, com uma situação das grandes chuvas e alaga tudo, nós ficamos sem condições várias vezes de passar nesse espaço físico, ou seja, usar. E muitas vezes a van escolar, ela ficou sem possibilidade de buscar os alunos no ponto. Então, eu peço o apoio, porque acho que de extrema importância, eu tenho certeza que de extrema importância, vereadora Xuca, também, é um desassoreamento nesse ponto físico, porque mesmo numa situação
assim, eu vejo lá que há uma condição da máquina trabalhar, vereador, e ela tem acesso ao ponto físico, a gente sabe que seria bom desassorear tudo o rio Pirapora, mas a gente entende pelas questões ambientais, por muitas vezes não poder as máquinas chegar aos pontos físicos, a gente sabe que no momento é impossível, mas se a atual gestão fizer um trabalho nesse ponto aí, eu vejo de extrema importância, porque vai ter acesso, pessoal também que vai trabalhar nas madrugadas, os feirantes, pessoal que faz o CEASA também, que levando nas madrugadas, tem que ter acesso, e é o direito de ir e vir, e principalmente as crianças que precisam estudar e muitas vezes ficaram impossibilitadas. Então, eu peço o apoio de todos e agradeço também já a parceria também do vereador Mauro, que é da nossa região, pelo requerimento. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 192 de 2023. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Vânia Tardelli. Requeiro, obedecidas às formalidades regimentais que se registrem em ata, um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Vânia Tardelli, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de hoje, 27/11/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 193/2023. Requeiro informação sobre a instalação de dispositivos de redução de velocidade no trecho da rodovia SP-079, no trevo da Usininha, sentido Tapiraí-Sorocaba. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais e ouvido egrégio plenário, que se oficie ao senhor prefeito municipal, junto ao DR, superintendente do Departamento de Estradas de Rodagem, responsável por nossa região, no sentido de informar a seguinte informação. Primeiro, há estudo com o objetivo de melhorar a sinalização com instalação de dispositivos de redução de velocidade? Caso afirmativo, quando? Requeiro ainda que sejam encaminhadas somente informações de domínio público. Justificativa, estive em visita no local onde há alguns meses, por muito pouco, não houve um acidente grave, quando um carro se perdeu, saiu da pista e atingiu uma máquina retroescavadeira e um outro veículo que estava estacionado em frente à oficina Fumaça. Na última semana, um outro carro que também estava em alta velocidade atropelou e matou um cachorro naquele local. A preocupação dos moradores e deste vereador é outros acidentes venham ocorrer, visto que naquele local é ponto de ônibus escolar. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento.
requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 194 de 2023. Solicitamos informações sobre o desassoreamento do rio Pirapora no final da Estrada dos Lavradores. Senhor presidente, requeremos à mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito para que nos informe se existe algum projeto ou se está sendo elaborado algum estudo técnico para selecionar o problema existente no rio Pirapora, no fim da Estrada dos Lavradores, onde vem ocorrendo alagamento com frequência que ocasiona a interdição da estrada. Fotos em anexo. Requeremos ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Apresentamos a presente matéria tendo em vista a urgente necessidade do serviço apontado, uma vez que a atual situação vem ocasionando prejuízos ao tráfego de vans escolares e caminhões e pedestres, considerando ainda que a via exemplificada na imagem é uma via principal. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva. Mauro Vieira Machado, vereador PT. José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Em discussão, requerimento. Senhor presidente, eu peço dispensa das formalidades e vou direto ao requerimento. Bom, parabéns ao vereador Mauro, né, pelo requerimento e junto com o vereador Vante, e eu peço apoio aos nobres vereadores também aqui desta casa, porque esse espaço físico aí que foi citado no requerimento, ele liga, também liga o município de Vedado com o município de Ibiúna, que é o bairro do Jeirinha, sentido do bairro do Salto, liga ali também o bairro do Espírito, o bairro do Soares, no final da pista. E é um ponto que, como eu citei, o rio Pirapora, além de ser um rio de extrema importância, é que abastece a nossa cidade, a Sabesp, hoje. E ela sempre dependeu do rio Pirapora e vai continuar sempre dependendo, apesar de outras captações também. Mas o rio Pirapora, além de abastecer a Sabesp, usar os recursos hídricos do rio Pirapora, é um rio também que nós temos vários agricultores que usam a água do rio. Então, nós precisamos ter um olhar específico também ao rio Pirapora. E esse ponto físico aqui ficou interditado, né, vereador? Com essas fortes chuvas. Então, também, sem as vans poder circular, e sem... São pousadas também ali, eu cito a pousada Ronco do Bugio, que emprega aqui várias pessoas aqui no município, e ficou sem condições de acesso a essas pousadas. Então, eu peço o apoio de todos aqui. É mais um ponto físico de extrema importância e que, se fazer um grande trabalho ali, a população vai ficar contente, enfim, todo mundo vai ser beneficiado através de um trabalho de desassoreamento. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, funcionários dessa casa, população aqui presente, população que nos acompanha pelo YouTube, uma boa noite a todos. O que me traz aqui discutir um pouco sobre esse requerimento, eu gostaria de dizer da importância do desassoreamento ali do rio Pirapora. Eu vejo que o vereador Zé Anésio falou bastante em relação a esse ponto, em relação ao requerimento 190, que fica em frente ali o sítio do seu Luiz, né, sentido ali no bairro do Gurgel também. Nome do sítio, desculpa, esqueci, é Riacho das Pedras, que é ponto que alaga. Por quê? O rio Pirapora vem assoreado há anos, o rio Pirapora vem sofrendo com essa
areia que vai até o rio e tudo mais de sujeira que a gente sabe. Só que tem que ser feito um trabalho, realmente, um trabalho firme, um trabalho de recuperação. A gente coloca o trecho, mas a importância é no ribeirão inteiro. Quero destacar que o rio ainda é a principal fonte de captação da água da Sabesp. Quero destacar que é um rio que corta a nossa cidade e outras cidades se abastecem desse rio. E todo assoreamento que fica lá, a água fica retida e diminui o volume lá embaixo. Então tem que ser feito um trabalho realmente profundo no rio, com conscientização dos moradores também, para que o rio não venha piorar cada vez mais. E sem contar que, nos momentos de chuva, esse rio aumenta tanto que ele invade as estradas e fica impossibilitando as pessoas de passarem naquele local. Como disse o vereador Zanésio, é o direito de cada cidadão de ir e vir. E fica limitado nesse momento de chuva. Nesses dois trechos que foi citado no requerimento 190 e nesse, a gente vê que com relação à estrada, a gente consegue, fazendo um aterro, a gente consegue recuperar o espaço e para a pessoa poder passar. Mas deixo aqui destacado a importância, né, do desassoreamento do rio Pirapora, nesses trechos, mas também nele como um todo. E quero mais uma vez agradecer os vereadores que estão junto nesse requerimento, né, e os vereadores também que com certeza vão estar apoiando e votando, aprovando, né, essa importância sobre o desassoreamento do rio Pirapora. Obrigado pela atenção de todos. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 195 de 2023. Solicita informações sobre os recursos do Fundeb. Requeiro a mesa ouvir de egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que seja disponibilizada informações sobre os recursos do Fundeb. O município vem respeitando de 70% destinado ao pagamento de salários do quadro do magistério. O recurso do Fundeb vem sendo utilizado apenas na área da educação do município? Requeiro ainda que seja prestado contas de todo o recurso do Fundeb recebido pela municipalidade. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento e, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa, faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 196/2023. Solicite informações sobre a regularização fundiária do bairro Vila Moraes. Requeiro a mesa ouvir egrégio plenário atendidas as demais disposições regimentais
que seja disponibilizada informações sobre a regularização fundiária do bairro Vila Moraes. Primeiro, o processo de regularização do bairro Vila Moraes se encontra concluído? Em caso negativo, o que falta para a conclusão? 2. Quantas matrículas já foram expedidas pelo cartório de registro de imóveis? Qual a data da emissão? 3. Caso já tenha sido expedido matrículas, por que ainda não foram entregues aos moradores? Há previsão para tais entregas? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento e, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada, a fim de evitar exposição indevida. Justificativa, faço o requerimento em virtude da minha função fiscalizatória. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Mauro Vieira Machado, vereador, PT. Em discussão, requerimento. Qual requerimento? Agora que eu me perdi. Me perdi aqui. Em votação, requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 197 de 2023. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Adão Porfírio da Silva. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais que se registrem em ata, um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Adão Porfírio da Silva, com 77 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 30/11/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência família enlutada. Vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento 198 de 2023. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Eleni Duarte Cardoso. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais que se registrem em ata, um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Eleni Duarte Cardoso, com 70 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 3/12/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Nelson Prestes de Oliveira, vereador PSDB. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Passamos agora à leitura das indicações. Indicação número 102/2023, indica manutenção da rodovia Carolina Paz Grangeiro. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vereadora PSD. Indicação número 103/2023, indica manutenção da rua Quintino de Campos. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vereadora PSD. Indicação número 104/2023, indica manutenção das estradas municipais que ligam o bairro do Piraporinha ao bairro dos Ortizes e bairro Piratuba.
José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Indicação número 105/2023 indica manutenção dos asfaltos, tapa buracos nas ruas da cidade e dos bairros. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 106/2023 indica a retirada de árvores que estão prestes a cair no bairro dos Moreiras. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 107/2023 indica instalação de iluminação pública na Estrada dos Lavradores. José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Indicação número 108/2023 indica manutenção, passar máquina e cascalhar a estrada do bairro Piraporão, no sentido bairro dos Leites. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 109/2023 indica retirada de terra do asfalto na rua Célia Lopes Godinho, no bairro dos Moreiras. Mauro Vieira Machado, vereador PT. Indicação número 110/2023 indica manutenção da ponte do bairro dos Moreiras. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Indicação número 111/2023 indica manutenção na rua da escola professora Leonor Oliveira Martins, no bairro dos Leites. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP. Indicação número 112/2023 indica reparos na cobertura do ponto do ônibus da rodoviária. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP. Indicação número 113/2023 indica manutenção de rua próximo ao comércio Marmitex da FIA, no bairro da Boa Vista. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP. Indicação número 114/2023 indica melhorias nas estradas do bairro Jurupará. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP. Indica manutenção tapa-buracos na rua José Godinho da Silva. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP. Indica manutenção, passar máquinas e cascalhar na estrada do bairro Douradinho. Vereador Jefferson Donizete Cardoso, PP. Indicação 117/2023. Indica a colocação de uma linha de tubos no bairro Caetesal de Cima. Vereador Jefferson Donizete Cardoso, PP. Indicação número 118/2023. Indica manutenção de limpeza de carpinagem na rua Benjamin da Silveira Baldi, bairro Paulo Zimendes. Vereador Jefferson Donizete Cardoso, PP. Indicação número 109/2023 indica manutenção da entrada principal do bairro dos Ortizes. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP. Indica manutenção de estrada no bairro dos Buenos. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP. As indicações serão encaminhadas ao senhor prefeito municipal. Passamos aos inscritos em tema livre. Primeiro vereador inscrito sou eu. Por favor, camarão. Boa noite a todos. Vou pedir dispensa dos cumprimentos regimentais, vez que eu já estive aqui nessa tribuna hoje. Estava inscrito desde a semana passada, infelizmente não pude falar sobre o que eu queria falar, por
por alguns acontecimentos aqui dessa sessão. Mas hoje vou tentar resgatar alguns desses assuntos. O primeiro assunto que eu gostaria de trazer é contar para os vereadores aqui, eu sei que a maioria já sabe, mas, pelo jeito, eu já fiz as pazes com o pessoal que veio aqui me criticar nas últimas sessões, porque eles ganharam vantagem comigo falando. Depois que eu acusei a questão dos grupos dos comissionados, os grupos foram apagados. Acabaram os grupos. Os servidores, finalmente, passaram a ter um pouquinho mais de paz. Então, eu acho que meu pedido de desculpa aí já foi aceito. Fiz uma para eles. Mas a gente precisa falar sobre o que aconteceu hoje no nosso município. Estava para eu falar na semana passada. E a gente precisa falar sobre o que aconteceu hoje. Hoje, a gente, infelizmente, teve um estabelecimento lacrado aqui no município por algo que a gente vem falando há muito tempo aqui nessa Câmara. Precisamos resolver o conflito entre lazer e descanso. Quando a gente fala, quando a gente vê aquelas pessoas falando que é muito difícil empreender nesse país, não está errado. A gente tem aqui um cara que é pai de família, que empregava outros pais de família, que gerava renda, gerava emprego, gerava imposto, e teve seu estabelecimento lacrado por conta desse conflito, que é um problema de política pública, sim. Porque se nós não resolvermos esse problema, a gente nunca vai chegar a ser instância turística. Nunca. Eu aposto com quem quiser aqui. Enquanto a gente tiver esse problema, a não ser que algum deputado muito casca grossa lá consiga isso para Piedade sem merecimento. Porque da forma como está, não há merecimento. Eu não tenho coragem de convidar um turista para vir para o município e falar para ele que ele vai poder ficar até as 8, 8 e meia no estabelecimento e depois não dá mais, porque a gente tem uma lei, a gente tem um regramento que não permite que fique até mais tarde. Então, se a gente pensa em gerar renda por meio do turismo, é urgente que isso seja revisto. O Bruno, que está aqui, eu já fui com ele até a Casa da Cultura, falei com o secretário, Fernando, ele disse que já estava tramitando, já estavam trabalhando algo nesse sentido. Eu mesmo já conversei com diversos empresários do município para que a gente apresente uma proposta de solução, para que a gente crie uma zona de turismo aqui no nosso município. Mas a gente precisa de alguma solução, ou que seja a que eu proponho, que seja uma proposta pela prefeitura, que seja uma proposta por qualquer um, mas a gente precisa de uma solução. E aí, o que me chamou a atenção no que aconteceu hoje é que eu recebi a ligação de que havia recurso pendente. Como é que há uma decisão com recurso pendente e aí é feito o fechamento de um estabelecimento com recurso pendente? A gente não entendeu a decisão, faltou transparência, então a gente precisa entender o que aconteceu dentro do Executivo. Aqui, quero aproveitar o pessoal da Guarda aqui. Na semana passada, conversei muito com o pessoal da Guarda Municipal e eles me esclareceram uma coisa. A Guarda cumpre ordens. A Guarda não persegue ninguém, a Guarda não tem problemas com ninguém. A Guarda está ali cumprindo ordens. Inclusive, alguns GCMs me relataram que haviam feito aqueles autos de constatação em outros locais. E aí, chega no setor de fiscalização, chega no setor responsável, no secretário responsável, e alguns processos andam, alguns processos não andam. A gente precisa entender o porquê que alguns processos andam e outros não. Inclusive, aqui anuncio aos meus colegas vereadores, essa semana farei requerimento solicitando todas as constatações que foram feitas pela Guarda Municipal ao Poder Executivo, para que a gente, depois de ter essa lista, sabendo tudo que foi constatado, a gente entenda por que que alguns vão para frente e alguns não. Por que que algumas fiscalizações vão para frente e outras não? Porque eu mesmo já fiz denúncias de desmatamento. A gente tem aqui na região do Cowboy Beer, aqui, região dos Gudinhos, Piraporinha, um desmatamento gigantesco, que o rapaz me ligou, disse que já conversou com o prefeito, já conversou com o secretário, e nada foi feito. Então, a gente percebe que há uma fiscalização seletiva aqui no município. A gente precisa entender por que que a lei não é igual para todos. Por que que o pau que está batendo em Chico não está batendo em Francisco aqui em Piedade?
Se está fiscalizando um, tem que fiscalizar todos. E, repito, mais do que na hora da gente adequar essa legislação, que é uma legislação arcaica, que vem prejudicando a renda, vem prejudicando os trabalhadores, vem prejudicando o nosso município. Eu ainda tenho algum tempinho. Gostaria de falar sobre aquele repasse, vereador Alex, para a Santa Casa. O prazo para o repasse de 330 mil para a Santa Casa era dia 10 de março. Até agora não foi feito. E aí agora, o novo problema é porque, depois, com mais de 6 meses de atraso, eles entenderam que era necessário que fosse feito lei. Eu discuti aqui com a secretária de Finanças, conversei com o Samuca, responsável pela Santa Casa, porque não precisa de lei, porque a prefeitura tem aquele dispositivo que cria exceção de quando a suplementação de dotação orçamentária pode ser feita por decreto. E agora que é para mandar esses 330 mil para a Santa Casa, querem fazer por lei e não por decreto. O que é engraçado, porque ano passado, no orçamento de 160 milhões, 110 milhões foi suplementado sem nenhuma autorização dessa Câmara. O limite era 16 milhões e suplementaram 110 milhões sem qualquer autorização legislativa, sem passar aqui nessa Câmara. E aí agora, para esses 330 mil, que é um direito da Santa Casa, que tinha que ter sido repassado até o dia 10 de março, que foi uma conquista muito importante do nosso mandato, eles estão segurando. A gente precisa entender o porquê que estão segurando, o porquê que está demorando tanto tempo para esse recurso chegar na Santa Casa. Permitiu a parte, nobre? Por favor. Obrigado. O que a gente mais estranha, além de tudo que o nobre explicou aí, é que nós fomos informados há mais de 3 semanas que havia o entendimento, que havia necessidade de ser feito por projeto de lei, e o que foi pedido, eu estava na Santa Casa, conversei com a equipe da Secretaria de Saúde Municipal, junto com a diretoria da Santa Casa, e eu falei, então, enviem o projeto de lei o mais rápido possível. E já se passaram 3 semanas, quase 1 mês, e o projeto de lei não veio. Daqui a pouco nós vamos entrar em recesso, e daí vai acabar o ano, se um repasse de 330 mil reais para a Santa Casa, que veio do governo federal, não dá para entender. Obrigado. Agradeço, vereador. Realmente, é no mínimo estranho, porque se tinha que ser se tivesse mandado a suplementação, já estaria aprovada. Mas, está aqui a solução, pode ser feito por decreto, com base na LDO e na LOA. E aí há aquele problema. O plano de trabalho da Santa Casa... Ah, tá, eu tenho mais uns segundos, né? O plano de trabalho da Santa Casa falava que era para pagar 13º. Agora, o que vai acontecer? Já está sendo pago o 13º. A Santa Casa vai ter que fazer o quê? Um novo plano de trabalho. Será que a prefeitura perdeu o próprio? Presidência, o tempo... Olha, agora é 12h30. É tempo restante da sessão passada. Só pela ordem seria isso. Não, toque o senhor minha. Esse negócio aqui tá... Eu terminei meu. Mas eu tinha segundos ainda. Obrigado. Você comeu. Próximo vereador inscrito é o senhor Alex Pinheiro. Senhor presidente, novos vereadores, vereadoras, população presente, funcionário dessa casa, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, meu boa noite a todos. Eu vim aqui falar sobre as demandas do município. Temos ter recebido aí muitas mensagens pedindo alguma solução. Hoje, Piedade se encontra em parte de buraco no nosso município, um caos. Né? Secap está tudo cheio de buraco, Bairro dos Leites, Vila Quintino, entre outros bairros aí. Então, seria bom fazer um mutirão aí do tapa-buraco. Né? Acho que nem precisa nem a gente subir na tribuna e pedir isso. Geralmente a gente não vai ser atendido mesmo. Mas a gente está aqui em prol da população. A população nos cobra, a gente cobre a administração. A gente faz requerimento, a gente faz indicação e
a gente sobe na tribuna para cobrar. Mas, pelo amor de Deus, será que só eu, será que só nós estamos vendo que está cheio de buraco a cidade? Não dá, né? Prejudica os carros dos nossos munícipes. E se quebrar, quem vai pagar? Então, vamos fazer a sua parte, né? Cada um faz a sua parte e Piedade vai andando. Quero aqui dar meus sentimentos ao comércio que foi fechado hoje, né, lacrado lá. Infelizmente, a gente vem sempre falando aqui de apoiar o comércio local, ajudar o comércio local, orientar o comércio local. Mas, infelizmente, essa gestão não tem feito isso. Estamos aí, há tempo esperando os ônibus. Piedade com 7 ônibus, 54 mil habitantes e 7 ônibus rodando. Gente, a gente sobe aqui pedir emprego. Mais motorista, mais emprego, mais ônibus, mais consumidor na cidade gastando. Eu creio que esse Natal, espero que não, mas esse Natal vai ser muito ruim para o comércio. Estou falando isso porque eu trabalhei no comércio. Sei do que eu estou falando. Nós dependemos muito dessas pessoas, nosso agricultor, Zé Anésio, que está lá no bairro, querendo vir para a cidade e gastar o seu dinheiro. Então a gente pede o mínimo. Se a Vila Elva estava ruim com 17 ônibus, ficou pior com 7. Porque para mim não ficou bom. Estamos pagando. Eu estou pagando com o transporte público. Mas está ruim. Está pagando, mas está ruim. Espero pagar algo que dê resultado para a população. Que ajude o consumidor. Vamos ajudar a população. Vamos esquecer as coisas. Campanha o ano que vem. Aí quem vai decidir campanha, gente? É a população. Vamos fazer as coisas para o povo. Vamos ajudar a população. Quero aqui também deixar minha indignação. Foi aprovado por essa casa aqui. 3 milhões. Passar máquina em Cascalhar. Aí vem falar que não tem mais máquina por causa de vereador. Ah, pelo amor de Deus também, né, irmão? Vamos assumir a responsabilidade. Vamos falar, olha, estamos aí fazendo economizando, cortando alguns gastos, por isso que foi devolvido as máquinas e tal. Agora fica falando que foi vereador, que por causa de vereador que as máquinas não estão mais na cidade. Ah, pelo amor de Deus, né, meu? Aí não dá para trabalhar assim em Piedade. Aí fica difícil, entendeu? Vamos falar a verdade. Se é culpa nossa, vamos assumir e vamos ver o que nós podemos fazer para ajudar o município. Agora, se não é, não tem como ficar assumindo coisa dos outros, né? Aí fica difícil. Pelo amor de Deus, 3 milhões foi aprovado para essa casa, passar máquina e Cascalhar. Já falei aqui na tribuna, falo novamente, se você está com estrada ruim, ligue na prefeitura, 3244-8400. Pede para falar com o setor responsável. Tem que atender você. Você é prioridade. Tem que atender. Ou fala sim, ou fala não. Pelo amor de Deus. Mas falar que vereador... Não tem máquina mais por causa de vereador, não dá, né? Não dá. Vamos falar a verdade. Olha, gente, estamos devolvendo as máquinas. Faz uma live, sei lá, faz qualquer coisa aí. Aí fala a verdade. Pode falar. É importante, vereador, que a gente lembre que na resposta de requerimento que vem em junho, mês 6, a gente já havia gasto quase 3 vezes mais com máquina em relação a outros anos, o dobro com pedra em relação a outros anos, detalhe, em metade do ano, nem no ano inteiro, metade do ano. Depois disso, ainda se pediu mais 3 milhões para consertar a estrada, e as estradas estão do jeito que estão. Então, não dá para entender onde é que tem no dinheiro. Queria que a gente tem que parar e fazer um estudo para entender onde é que tem o dinheiro dessa prefeitura, que tudo ficou tão mais caro e o serviço não está acontecendo. É o fenômeno da reduflação que a gente está vendo aqui em Piedade. A gente está pagando mais caro por menos serviço. Não dá. Pelo menos faça permita cada um faz a sua parte. Permita uma parte. Pode falar, vereador. Eu não sei o que aconteceu, porque lá, o meu sobrinho que tem os caminhão, eles arrumaram a estrada com o trator lá. E aqui em frente, o gás, lá embaixo, lá naquela... Ali no canto, tem um outro sobrinho que tem aquele negócio de gás lá, que mexe com gás, estava tampando a estrada com terra nos buracos, porque está todo mundo caindo lá. Agora,
Eu pergunto, o que que esse rapaz que está tomando conta das máquinas está fazendo? Será que está dormindo lá? Não trabalha? Se ele não tem capacidade de fazer, ele vai procurar outra coisa para fazer. Não tem que ficar fazendo essa palhaçada que está fazendo com esse povo aí, ajudando esse povo aí, tudo sofrendo aí. Será que não tem vergonha na cara esse cara? Será que ele não tem brilho na cara, não sabe o que está acontecendo no bairro inteiro? É isso, a indignação ainda fica falando que é vereador que é culpado. É, o problema é a mentira, né, meu? Vamos trabalhar com a verdade. Se não for eleito no ano que vem, não tem problema. Mas vamos trabalhar com a verdade, vamos fazer a nossa parte aí, né? Faça para a população, a pessoa está precisando, as estradas aí, né? Precisando. Olha o escoamento aí de... Nós temos a PC aí, não temos a máquina? Comprada com o nosso dinheiro? Não foi comprado? Entendeu? É nossa a máquina, bota a máquina para associar lá os rios lá. É, vamos fazer essa parte, vamos fazer. E por último aqui, eu queria, infelizmente, não foi feito um mês retrasado, no outubro rosa, e sempre vou estar falando aí, o check-up geral. Não foi feito aí a mamografia, como era para ser feito, projeto de lei aprovado por essa casa, emenda aprovada por essa casa, da minha autoria, infelizmente não foi feito pelas mulheres. Infelizmente. Continua na fila. Triste. Mas já fiz uma emenda novamente, para que possa fazer o ano que vem. E enquanto estiver aqui na casa, vou lutar por essa causa. Com 50 mil dá para zerar a fila. Eu não sei o porquê, não zerou, que foi feita emenda de 100 mil nessa casa. Eu não sei porquê não zerou. Mas, infelizmente, estamos vendo aí falta de remédio e falta de respeito com a saúde da população. E a eleição está chegando. Sem saúde não dá para votar, viu? Obrigado. Agradeço, vereador. Próximo vereador inscrito é o vereador Adilson Castanho. Excelentíssimo senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, população que nos acompanha, tanto aqui no plenário como através das redes sociais, meu muito boa noite a todos. Inúmeros assuntos que a gente tem aí, que ficou para trás, né, e a gente sabe da necessidade da gente levantar as questões, porque através dessa casa, muitas das vezes, existem ações por parte do executivo, mas nem sempre a gente consegue falar de tudo, né, abordar todos os assuntos. Né, existe aí a questão que já foi falada nessa tribuna, no qual eu também faço coro, eu acho que a gente tem que mudar sim. Né, se o município pensa na evolução turística, né, aliás, nós precisamos dessa evolução para que se concretize uma instância turística em Piedade. Né, a gente precisa mudar algumas regras, mudar algumas leis, até mesmo leis que partiram dessa casa, que é a questão do horário, do fechamento do comércio e tudo mais. Isso tem que ser muito bem discutido, não quero me aprofundar. Bruno é meu amigo, meu irmão, pessoa que eu respeito, que a gente tem convivência, né? Eu sei de tudo que você está passando, tenho acompanhado, tenho conversado com a sua mãe, mas a questão, até onde eu sei, até onde eu pude observar, é uma questão mais por parte judiciária, até onde eu sei, eu não tenho certeza. Né, a prefeitura foi lá cumprir um papel, segundo o que me informaram agora, há pouco, antes da sessão, que a prefeitura foi somente cumprir uma ordem por parte da situação que se trata, que não é um trâmite na prefeitura, e sim uma denúncia no Ministério Público, foi o que me passaram. Doutor Vande, que é advogado, tem conhecimento da causa, ele relatou aqui que é algo que ainda não está tramitado e julgado
na sua íntegra, então isso realmente não podia acontecer. Mas, enfim, eu espero, eu conversei essa situação com o prefeito, né, tenho como comprovar isso. No dia que aconteceu, a sua mãe me procurou, Bruno, e eu levei esse caso até o prefeito, e ele se propôs em sentar e conversar e buscar uma solução. Mas eu não estou aqui para defender... Eu não tô aqui para defender ninguém, e diga-se de passagem, eu tô aqui para cumprir meu papel como vereador, como cidadão. Eu não tenho prefeito de estimação, que isso fique muito claro. Eu tô aqui. Por favor, Rosa, eu vou pedir para respeitar o vereador que está na tribuna. Deixa ela falar, esse é o jeitão dela, a gente já está acostumado. Não tem problema nenhum, ela que fique muito à vontade. Mas isso não me atrapalha em nada. Mas assim, também que restabeleça mais um minuto ao tempo de fala do vereador. Mas assim, né, nós estamos aí, eu acho que a gente precisa se unir, precisamos que o comércio... Nobre, você permite uma parte? Pois não, irmão. Inclusive, até é uma pergunta minha, não é nenhuma afirmação, uma pergunta, porque você até conhece mais do que eu a respeito. É uma lei que pode ser, inclusive, alterada por nós, né? Basta, de repente, o presidente da casa chamar para uma audiência pública a população aqui. Vamos alterar a lei. Nós não dependemos que o prefeito altere essa lei. Nós, aqui na casa, podemos alterar. Então, convoca a população, vamos fazer uma audiência pública aqui, vamos trabalhar em cima dessa lei. Né? Sabemos que o DCBS tem uma regulamentação da ABNT, nós estamos inclusive abaixo, nós poderíamos elevar, mas cabe a nossa casa fazer uma convocação da população, vamos trazer a população aqui e vamos alterar essa lei. Exatamente, é o ponto que eu iria chegar, porque se não me falha a mente, né, eu estou aqui há alguns anos e nem tudo a gente lembra, mas essa lei do silêncio partiu desta casa. Então, a permissão da mudança também pode partir dessa casa, é algo de sentar e conversar. Nesse sentido, era isso. Também foi falado aqui a questão dos buracos na cidade, a questão das estradas. Verdadeiramente é fato. Também sofro muita cobrança em relação a isso. Né? Nós tivemos aí esses dias conversando com o prefeito, que é muito difícil para a gente, como eu disse... Né, nós somos tidos como vereadores da base, mas não é isso. Todo mundo é vereador, todo mundo tem o direito, todo mundo, do seu jeito, ele defende o seu eleitor. Essa é a verdade. Né, eu fico feliz que eu acabei de receber uma mensagem que hoje começou o tapa-buracos ali na Estrada dos Leites, mas teve uma indicação lida aqui hoje, que é na Estrada Carolina Paes Grangeiro, que é uma estrada que liga o bairro onde eu nasci, onde mora a minha família, e onde eu tomo cobrança todos os dias por questão dos buracos. E é onde o município mais está se desenvolvendo. É a região que mais está... Desculpa. Que mais está crescendo dentro do nosso município. É a região da Orla da Represa. E as estradas lá, a indicação da nobre vereadora Maria Vicentina... foi muito oportuna, precisa muito. Né? A questão imobiliária naquela região avançou muito, cresceu muito, e para que tudo isso se sustente, precisa do tapa-buracos, precisa que a pessoa, à noite, quer comer um lanche, tenha alguma coisa aberta, tenha alguma diversão, e assim por diante. Só assim o nosso município vai se desenvolver e vai chegar onde a gente quer. Muito triste, mas eu vou usar a parte do meu tempo, porque a explicação pessoal fica maçante e, ao meu entendimento, ela tem se distorcido, né? Não pelo regimento, mas pelo costume da casa. A gente discutia aqui na explicação pessoal quando você era citado em alguma situação dentro da sessão, mas isso tomou uma outra proporção. Mas se tem amparo, eu respeito. Na sessão passada, eu pedi a leitura da ata, pedi sim. Não conversei com 100% dos vereadores, mas conversei com uma parte, que aqueles que estão ligados a nós, a gente conversa, e eu falei.
E eu só pedi a leitura da ata na íntegra, porque foi uma sessão completamente atípica. Não porque eu quis conturbar, por nada disso, jamais. Eu não tenho necessidade de fazer isso. Como eu disse aqui e repito, eu não tenho político nenhum de carteirinha. Nem prefeito, nem vice-prefeito, ninguém, nem governador, ninguém. O que eu tenho que falar, eu falo. Então, eu pedi a leitura na íntegra da ata, porque eu achei necessário. Aquela sessão, não me lembro o número, mas posso garantir que teve quase 10 pedidos por questão de ordem direcionado ao nosso presidente. Teve acusações graves contra funcionários. Teve acusações graves contra o executivo, até mesmo acusando de um governo corrupto. Eu não estou aqui defendendo ninguém, mas eu achei necessário que fosse lido na íntegra por tudo isso que aconteceu. Com todo o respeito que eu tenho ao nobre vereador Caio, enquanto eu estava aqui prestando atenção na leitura da ata, ele estava gravando um vídeo repudiando minha ação. Quero dizer antemão para o senhor que eu dispenso as suas opiniões relacionadas ao meu mandato. O senhor prega muito aqui nesta casa o respeito à democracia, né? Eu até então achava que isso era verdade. Eu não fiz nada contra o regimento. Eu fiz o que o regimento me permite. Eu pedi. Como um cidadão normal, eu pedi. Foi feita a leitura. Pode ter prejudicado uma ação do senhor aqui nessa tribuna, porque o senhor tinha um monte de coisas para falar. Assim como eu também passei por sessões com um monte de coisa para falar. Mas eu respeitei. Então, nesse sentido, eu dispenso. De verdade. Com todo o respeito que eu tenho a você, ao seu conhecimento, né? E se tratando do nosso regimento, é algo que está escrito. Não foi eu que criei. Eu fiz tão somente o que era possível, o que era do meu direito, o que cabe ao meu mandato. E eu sempre respeitei a posição de todos. Quer me repudiar? Ótimo. É um direito seu. Mas, para mim, eu dispenso, só para o senhor saber. A sua opinião, nesse sentido, nesse momento político, para mim, ela não tem valia. Se o senhor quer usar essa tribuna aqui para fazer política antes da hora, o senhor fique muito à vontade, mas eu repudio o que eu faço. Porque eu somente pedi. Eu não coloquei ninguém aqui, eu não expus ninguém aqui. Eu não falei em momento nenhum de nenhum vereador. Eu pedi. Eu conversei com os meus colegas, no qual a gente sempre está conversando, e nenhum deles, tenho 2 minutos, né? Só para concluir, não tenha isso como uma ofensa, mas assim, pela postura do senhor, eu não sei se o senhor ficou muito nervoso, mas eu achei muito desnecessário comigo, porque eu não fiz nada contra a pessoa do senhor. Não fiz nada. Eu pedi a leitura, eu não fiz por ímpeto, ninguém me mandou uma mensagem, ninguém nada. Eu sou dono do meu nariz desde os 12 anos de idade, que foi quando eu saí de casa para cuidar da minha vida. Então, nesse sentido, me respeite. Obrigado. Agradeço, vereador. Próximo vereador inscrito é o vereador Mauro Vieira. Peço dispensa dos cumprimentos regimentais. Gostaria de ir direto ao assunto. Gostaria de estar falando sobre o requerimento 153 de 2023. Veio aqui uma resposta no dia 7 de novembro de 2023.
Né? O que, que se tratava esse requerimento? Onde solicitava a informação, se é possível, né, se há disponibilidade para dar denominação nas ruas do bairro dos Gudinhos. A resposta veio solicitando 30 dias. 7 de novembro. Hoje está quase completando 30 dias. Hoje nós estamos dia 4 de dezembro. Então gostaria de estar falando para a administração para que encaminhe o mais rápido possível, então, essa informação. Por que, que eu estou cobrando aqui na tribuna e estou falando dessa forma? Porque eu fiz o mesmo requerimento, solicitando se há possibilidade de denominação das ruas do bairro dos Gudinhos, o ano passado. E eles deram a mesma resposta solicitando 30 dias. Passou-se o ano e não responderam. Justificaram algumas coisas, por exemplo, questão de demanda, do levantamento topográfico e tudo mais, mas um ano é muito tempo, não? Na verdade, estou falando um ano, mas passou de um ano. E depois eu fiz o requerimento, eles pediram mais 30 dias. E o que me deixa assim mais indignado que eu desconheço qualquer amparo, qualquer artigo que dê essas condições de 30 dias de prazo. Na nossa lei orgânica, no nosso regimento, fala-se de uma prorrogação de mais 15. 30 é o tempo total, desde o início do pedido do requerimento, que é 15, e depois o pedido de prorrogação de mais 15, aí dá 30. Mas não 30 dias a mais. Tem um outro requerimento da minha autoria, que eu solicito essa informação, esse embasamento jurídico, que ainda não chegou, não deu tempo. Eu espero que eles também não peçam mais 30 dias, né, que fica bem difícil da gente poder trabalhar aqui. Né, são informações, teoricamente, aqui simples, se há ou não há disponibilidade de denominação. Né. Quando se fala em tempo, que não teve tempo de fazer levantamento topográfico, no bairro dos Gudinhos existem duas ruas pavimentadas, que foi emenda de minha autoria, uma da Márcia Lia e outra com o deputado Emídio. Então, existe levantamento topográfico. Por que não encaminhar? Fala assim, ó, eu não tenho de todo o bairro, mas eu tenho de dois. Vou encaminhar esses dois, depois a gente faz o requerimento do... faz o levantamento do restante e encaminha o restante. Simples. Então existe essa informação. Não mandou, acho que não quis, não sei. Quero deixar aqui público, né, qual é a minha intenção da denominação. Bairro dos Gudinhos é um bairro que foi constituído por moradores ali locais e é um bairro que existiu muitas pessoas que defenderam, que lutaram para o desenvolvimento do bairro. Principalmente mulheres, que são pessoas que a gente sabe, a maioria das denominações de ruas são de homens. Eu acho que é uma coisa mais importante da valorização da mulher, valorização do trabalho feminino, quando envolve essa questão de se dedicar, né, para um trabalho público, se dedicar para uma melhora no seu bairro. Mas até agora não veio nenhuma resposta. Simples. Está dando aqui no dia 7 de novembro, diante do que está marcado no próprio pedido de prorrogação, a data aqui, 7 de novembro de 2023, que foi feito pelo secretário de Obras e Urbanismo e Habitação, Vinícius Thomas Martinelli. Então, diante desse prazo, eu vou tirar 30 dias, sendo que não existe nenhum embasamento jurídico, mas eu vou dar mais esses 30 dias, eu espero que chegue. Porque é o cúmulo do absurdo. Quero também aqui dizer um pouco em relação à questão financeira do nosso município, né, a questão da demanda, como foi muito bem colocado pelo vereador Alex, depois o vereador Adilson, falou da demanda que existe no nosso município das estradas rurais. E até municipal, urbana aqui dentro. Que está só buraco. Quero
quero deixar aqui a seguinte informação. Orçamento 2022, 168 milhões. Orçamento 2023, 238 milhões. Então a gente vê que aí teve um valor aí de 60 milhões, 70 milhões a mais. Foi um orçamento, no meu ponto de vista, exagerado, a gente aprovou, mas foi um orçamento exagerado. Só que o que uma administração, quando tem planejamento, quando tem realmente observação em questão de arrecadação do orçamento, quando vê que não vai chegar nesse valor, ele contém todos os custos possíveis, só que tem que ser custo que não atrapalhe o cidadão. Tem que ser aquele custo que contenha gasto, mas não tenha realmente aquele impacto direto no cidadão. E a gente sabe que o que está acontecendo nas estradas municipais é um corte de custo, é um corte de investimento. Só quem está sofrendo com isso é o povo lá fora. Não só o povo, né? É a gente também, porque a gente é morador daqui, a gente vive em Piedade, a gente passa pelas ruas e pela estrada de terra. E a gente sabe das dificuldades. É, a máquina, que era da terceirizada, já foi mandada de volta já há alguns meses, para conter custo. A máquina do município está também há alguns meses parada na garagem. Fui saber que não tem recurso para comprar lâmina embaixo. Então a gente sabe da dificuldade que é. Só que isso não pode esperar lá no finzinho. Não, não vai dar para chegar, nós vamos ter que segurar. Não, tem que fazer isso antes. Isso é planejamento, isso é administração. A gente tem que fazer, como eu acabei de falar, de uma forma que não prejudique o serviço público essencial, que é o direito de ir e vir do cidadão. Como foi falado aqui, e se quebra um carro? Como é que fica? A prefeitura vai pagar? Vai aumentar mais o gasto ainda? Né? Mais o gasto da prefeitura, só que daí no caso uma questão judicial, que não teria necessidade se tivesse feito um planejamento certinho. Então a gente vê nesse momento que a administração se perdeu. É a realidade, se perdeu administrativamente. Não adianta a gente culpar o encarregado, né? É mais que isso, o encarregado ele só direciona as máquinas. Se não tem recurso, ele não tem como fazer. Só que por que chegou nesse ponto? Foi falado aqui pelo vereador Vande que até o meio do ano foi gasto o dobro de pedra e o triplo de máquina do ano anterior. Não poderia ter sido feito de uma forma gradual que estendesse durante o ano com a grande programação das estradas municipais para não ter que parar as máquinas agora? O que a máquina está fazendo nesse momento? A gente sabe. A máquina só está somente fazendo algo emergencial. Só vou solicitar que o vereador se atente ao tempo por conta do esgotamento do tempo de expediente. Um minuto. Tá legal. Somente fazendo questão emergencial. Aonde caiu terra, aonde está impedindo de passar a máquina, de passar carros. Né? Mas a gente viu que nos Oliveiras foi feito lá um trecho. E largou o restante para lá. Porque teve festa da associação. Né? Isso deixa a gente triste. Porque o planejamento é somente em alguns locais. Né? Tem que ser um planejamento municipal, o município inteiro. É isso que a gente tem que fazer. Isso é administração. Deixo aqui o meu lamento em relação a tudo o que está acontecendo. Né? E quero dizer que o meu tempo está esgotado, né? Mas eu quero deixar o restinho do meu tempo, presidente, para o próximo. Obrigado. Vereador, restou 30 segundos para a próxima sessão. Consulta os nobres colegas, podemos passar para a ordem do dia, ou a gente fazer intervalo? Sim, pode passar. Podemos ir direto para a ordem do dia, querem fazer intervalo? Vamos passar? Então passamos para a ordem do dia. Projeto de resolução número 6 de 2023, de autoria da mesa diretora, dispõe sobre a concessão do plano de saúde aos servidores da Câmara Municipal de Piedade. Projetos e emendas já foram lidos. Caso algum vereador deseje sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões.
Comissão de Justiça e Redação. Comissão de Justiça e Redação, emenda número 2. Comissão de Justiça e Redação, processo número 8.120 de 2023. Projeto de resolução número 6/2023. Autor, mesa diretora, dispõe sobre a concessão de plano de saúde aos servidores da Câmara Municipal de Piedade. Parecer, após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de resolução. Caio César da Silva Martori, presidente, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, processo número 8.120 de 2023, dispõe sobre a concessão de plano de saúde aos servidores da Câmara Municipal de Piedade. Parecer, após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de resolução. Alex Pinheiro da Silva, presidente, Joacildo Xavier dos Santos, vice-presidente, Nelson Prestes de Oliveira, membro. Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Processo número 8.120 de 2023. Projeto de resolução número 6/2023. Dispõe sobre a concessão de plano de saúde aos servidores da Câmara Municipal de Piedade. Parecer, após a devida apreciação e consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de resolução. É o parecer. Joacildo Xavier dos Santos, presidente. Jefferson Donizete Cardoso, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, membro. Em discussão, a emenda número 1 ao projeto de resolução número 6/2023. Em votação, a emenda número 1. Meu voto é sim, senhor presidente. Emenda aprovada pela maioria. Coloco em discussão a emenda número 2 ao projeto de resolução número 6/2023. Coloco em votação a emenda.
Emenda aprovada por unanimidade. Coloco em discussão o projeto de resolução número 6 de 2023. Coloco em votação o projeto. Projeto de resolução aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 17 de 2023, de autoria do Poder Executivo, com emendas do vereador Vande Augusto Rodrigues. Institui o Estatuto Geral e Plano de Cargos, Carreiras, Salários e Benefícios da Guarda Municipal de Piedade e de outras providências. O projeto e as emendas já foram lidos e votados em primeiro turno. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Coloco em segunda discussão a emenda número 1, que suprime o artigo 61 do projeto de lei número 17 de 2023. Coloco em segunda votação a emenda. Emenda aprovada em segundo turno por unanimidade. Coloco em segunda discussão a emenda número 2, que altera a redação do artigo 80 do projeto de lei número 17 de 2023. Coloco em segunda votação a emenda. Emenda aprovada em segundo turno por unanimidade. Coloco em segunda discussão o projeto de lei número 17 de 2023. Coloco em segunda votação o projeto. Projeto de lei aprovado em segundo turno por unanimidade. O projeto será encaminhado à Comissão de Justiça e Redação para a confecção da redação final. Projeto de lei número 26 de 2023, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre procedimento para instalação de infraestrutura de suporte para estação transmissora de radiocomunicação ETR, autorizada pela Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, nos termos da legislação federal vigente. Projeto de lei já foi lido e votado em primeiro turno. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Coloco em segunda discussão o projeto de lei número 26 de 2023. Coloco em segunda votação o projeto. Projeto de lei aprovado em segundo turno por unanimidade. Projeto de lei número 22 de 2023, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre a regularização fundiária urbana REURB no município de Piedade, São Paulo e da outras providências. Projeto de lei já foi lido. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões.
Comissão de Justiça e Redação, processo 8026 de 2023, dispõe sobre a regularização fundiária urbana, REURB, no município de Piedade, São Paulo, e da outras providências. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das comissões. Caio César da Silva Martori, presidente. Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente. Adilson Castanho, membro. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transporte e Segurança Pública. Processo número 8026 de 2023. Dispõe sobre a regularização fundiária urbana, REURB, no município de Piedade, São Paulo, e da outras providências. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei, que deve seguir o seu trâmite nesta casa. Somos pela aprovação do projeto de lei. Sala das comissões. Adilson Castanho, presidente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vice-presidente. Alexandre Pereira, membro. Comissão de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente. Processo número 8026 de 2023. Dispõe sobre a regularização fundiária urbana, REURB, no município de Piedade, São Paulo, e da outras providências. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das comissões. José Nésio Xavier Lemes, presidente. Mauro Vieira Machado, vice-presidente. Valdinei Aparecido Mariano, membro. Coloco em primeira discussão o projeto de lei número 22 de 2023. Coloco em primeira votação o projeto. Projeto de lei aprovado em primeiro turno por unanimidade. O projeto será incluído na pauta da próxima sessão para a segunda deliberação. Não havendo mais nenhum projeto em pauta, passamos para a explicação pessoal. Primeiro vereador inscrito é o senhor Caio César da Silva Martori. Excelentíssimo senhor presidente, mesa diretora, nobres colegas, funcionários da casa, público aqui presente e público que nos acompanha pelas redes sociais. Como todos sabem, né, o nosso regimento interno permite que a gente faça uma manifestação em explicação pessoal de fatos ocorridos dentro ou fora do mandato, sobre o costume. Então, a gente tem o combo aí, né? Porque hoje eu fui citado aqui nessa tribuna. Então, é mais do que justa a utilização do espaço da explicação pessoal. E confesso que fui surpreendido, porque eu vou ler aqui a definição do que é repúdio, tá? Do dicionário Oxford, que é um dos mais conceituados do mundo. Sempre importante a gente entender uma situação para poder se manifestar. Como eu sou muito afeito a que a gente entenda regimento, entenda a legislação, entenda o significado das coisas, das palavras, é importante. Repúdio. Ato ou efeito de repudiar.
direito, ato de repelir, não aceitação, rejeição. Então, o que aconteceu na sessão passada, como eu expliquei na minha manifestação nas minhas redes sociais, quero deixar bem claro que não houve citação ao nome de ninguém, que na verdade era a terceira vez que acontecia o mesmo expediente. Então, eu deixei bem claro que é previsto em regimento e que a gente respeita. Mas eu não sou obrigado a concordar. Exatamente por isso que eu e outros vereadores protocolamos hoje uma solicitação de mudança do regimento interno para que não haja a obrigatoriedade da leitura da ata. Porque essa é uma situação em que eu tenho todo o direito de achar que é improdutiva, contraproducente, que atrapalha os nossos trabalhos aqui e que impede que a gente tenha condição de cumprir o nosso papel, que é fiscalizar o executivo. Vocês viram hoje aqui o quanto pode haver o prejuízo para a população a gente não ter tempo para leitura, discussão e votação de requerimentos, indicações. Nós tivemos diversas indicações de colega. O que é indicação? Significa que nós, representantes eleitos do povo, fomos até uma localidade, verificamos que há um problema afligindo os munícipes, colocamos isso em documento e trouxemos aqui para ser lido nessa casa e encaminhado para o executivo. Né? Então, quando o nosso tempo aqui de expediente ele é tomado, antigamente era por leitura de projeto de lei, nós mudamos isso, e agora por leitura da ata, a gente deixa de discutir, não só eu, todos aqui, porque eu não tive nenhum requerimento e nenhuma indicação na data de hoje. Muitos dos meus colegas tiveram, fruto do trabalho parlamentar que cada um desenvolve aqui, de ir ao anseio da população, ver as necessidades. Esses requerimentos e indicações ficaram represados das sessões anteriores, que, volto a frisar, foi a terceira vez que foi utilizado esse expediente. Pela ordem, presidente. Ele está falando de requerimento, de indicação. Presidente, por favor. Há um flagrante desrespeito ao nosso regimento toda vez que eu peço para falar em explicação pessoal. É difícil. A gente tem um livro que a gente está há 3 anos com ele e não é lido para não saber o básico. Fica difícil trabalhar desse jeito. Então, assim, não citei nome de ninguém. Tenho o maior respeito com a devida vênia, não foi uma questão pessoal, porque já era a terceira vez que estava acontecendo, e eu tenho direito. Foi colocado que eu defendo a democracia, defendo, tanto que eu pontuei, está lá, está pontuado, republico se for necessário, está pontuado. Não é o problema pedir, está previsto em regimento, é direito. Eu vou sempre respeitar esse direito. Mas também tenho o direito de não concordar e de me manifestar contrariamente nas minhas redes sociais. Agora, eu vou sempre fazer isso. A minha comunicação com os meus eleitores é aqui nessa tribuna, e quando eu não posso, só me restam as minhas redes sociais. Porque o eleitor, ele quer uma devolutiva do que acontece aqui, e dos trabalhos que a gente desenvolve, e eu sempre vou dar transparência a isso. Quando a gente recebe um questionamento, por que que está sendo lido a ata de uma sessão em que essa própria sessão está disponível no YouTube, foi transmitida ao vivo, está disponível na íntegra, essa ata também já vai ficar à disposição, não foi pedido nenhum tipo de alteração na ata, porque se é pedido uma alteração, é uma situação. Se você analisa a ata antes e fala, eu não estou concordando com o que está aqui, então eu quero que leia para eu poder discutir
porque eu não concordo com o que foi colocado. Isso aqui não reproduz fielmente o que foi falado na sessão anterior. Aí, ok. Perfeito. Pode haver essa divergência, e aí sim se justifica. Agora, em relação a isso, que é melhor, esse dispositivo está previsto de quando a gente não tinha transmissão ao vivo, sequer a rede mundial de computadores. Vocês entenderam? Então, não dá. A gente precisa olhar para o futuro. Hoje nós temos uma transmissão ao vivo, como está sendo feita agora. Está lá gravado em áudio e vídeo. Qualquer produto, e é público, porque é transmitido ao vivo. Qualquer produção de prova por algo que tenha acontecido aqui, não há nada melhor que o áudio e o vídeo. Então, eu vou sempre me manifestar de forma respeitosa, ler aqui o que é repúdio, é não aceitação. Vou sempre me manifestar. O dia que eu não puder me manifestar mais nas minhas redes sociais, aí nós corremos um sério risco à democracia. Eu luto para que isso não aconteça. E o que eu digo, eu sempre vou respeitar que todos os pedidos em relação a o que prevê o nosso regimento sejam feitos por todos os vereadores aqui. Mas eu não sou obrigado a concordar com tudo. Como eu disse, por isso nós propusemos, protocolamos, foi lido hoje e vai ser objeto de apreciação a mudança para que não haja mais obrigatoriedade de ler ata. Infelizmente, nós temos um tempo limitado de expediente, que antes era de 1h30, a gente já sentiu falta de tempo para poder discutir as questões que a população quer saber. A gente mudou para possibilitar que fosse aumentado em 30 minutos esse tempo, para a gente trazer os temas que a população precisa que sejam discutidos aqui, mas ainda são 2 horas. E se a gente utiliza esse tempo para a leitura de um expediente do que já aconteceu, que já está gravado, que todo mundo já viu e que já está produzido o que for necessário, aí a gente perde, como esses requerimentos e indicações que foram lidos hoje, que estavam represados já há 2 sessões. E friso de novo, não meus, dos meus colegas aqui, porque eu sei do trabalho que eles fazem. Então a gente precisa, antes, para vocês terem uma ideia, antes da gente mudar, aumentar o expediente, nós chegamos a ficar 4 meses sem ler requerimento, porque tinha que ler projetos de lei de 100, 200 artigos, e aí todo expediente nosso era tomado com leitura. A população não se interessa por participar. E quando a população não se interessa por participar, a democracia fica mais frágil, porque a população tem que participar. Então, eu vou sempre usar as minhas redes sociais para fazer as manifestações do que eu concordo e do que eu não concordo, sendo muito claro, transparente, e deixando claro o que pode, o que não pode, o que eu concordo e o que eu não concordo. A gente precisa ter... É isso, o recado está dado. Muito obrigado, presidente. Agradeço, vereador. Próximo vereador é o vereador Adilson Castanho. Excelentíssimo presidente, peço dispensa das formalidades a quem nos acompanha. Eu prefiro não entender como um desafio a última fala do nobre vereador. O recado está dado. Como eu disse, eu dispenso suas opiniões. Você tem a sua, eu tenho a minha. Você tem o seu jeito, eu tenho o meu. O que eu deixei bem claro aqui, que eu fiz tão somente o que é permitido. E agora vem com conversa que, não foi, não falei nome, que está acontecendo nesta sessão, nesse dia. Quem pediu fui eu. Então, vamos ser mais claro, mais verdadeiro, né? Isso é bonito. É só porque eu não falei o nome. Legal. Mas quem que pediu naquela sessão? Fui eu.
Só por isso que eu vim aqui e falei. Eu que pedi. Naquela sessão onde o senhor gravou o vídeo, embora seja nas suas redes sociais, mas a sua rede social é pública. Não, então ela não é sua. Ela não é sua. Você publicou, não só para você. Você publicou de um modo geral. Só por isso. Não vem aqui para brigar, para discutir. Isso não leva a nada. Essa discussão nossa não vai nada a lugar nenhum. Quem está lá fora está batendo palma. Já tem eleições e nós vamos aí se degradar e é tudo que a oposição quer, que os nossos opositores querem e assim por diante. Fica até feio essa discussão, ao meu ponto de vista. Desnecessário, totalmente. Eu não fiz nada além do que pode. Eu conversei com o Xandinho, conversei com o Baiano, conversei com o Tatu, conversei com a Maria Vicentina, conversei com o vereador Ney, conversei com todos os vereadores que nós compomos assim como vocês fazem. Dentro da sala, vocês se reúnem, a gente respeita. Mas eu fiz isso, eu tive esse zelo, eu tive esse cuidado. Ninguém concorda com 100% de ninguém, mas eu tenho os meus cuidados. Eu respeito os mandatos, eu respeito as hierarquias, eu procuro respeitar, pelo menos, talvez eu erre, mas eu procuro respeitar todos aqui, os vereadores. Nunca usei questões políticas no qual eu nunca concordava. Eu não trouxe para essa tribuna. Eu não degradei ninguém em momento nenhum. Muito pelo contrário, eu sempre pensei na ordem. Sempre pensei na ordem. Pode até parecer que não, mas eu sempre pensei na ordem. Embora eu tenha esse jeitão meio truculento, mas eu sempre pensei na ordem dessa casa para que não acontecesse esses momentos que estão acontecendo. Eu sempre pensei na ordem. E continuo pensando e defendendo. Porque aqui existe uma imagem. Essa imagem é do Legislativo Piedadense. E eu zelo muito por isso. E eu sei que essas nossas discussões nesse nível não soma na vida de ninguém da nossa cidade. De ninguém. Nem a minha discussão com o senhor, como de nenhum vereador aqui. As pessoas querem a nossa união. As pessoas querem nós unidos, fortes. Um punhado de palitinho de fósforo junto é duro de quebrar. Mas cada um puxado de um lado é tudo que quem está lá fora quer. Tudo que quem está lá fora quer. Volto a dizer, em momento nenhum eu fiz para defender o prefeito, para conturbar a sessão, para nada. Eu fiz porque achei necessário. E citar exemplos, quem sou eu? Sou pouco estudado, mas também não sou ignorante. O que é uma ata? Ata, você termina uma discussão, você lavra uma ata, e todos que estavam presentes, se estiverem de acordo, assinam. Isso é uma ata. Passou disso, é tudo passivo de discussão. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. Próximo vereador é o senhor Joacildo. Bom dia, boa noite, presidente, mesa constituída, nobres pares. Eu subo aqui nessa tribuna em relação à explicação pessoal, por eu tomar um lado, que é o lado que eu acho certo, que é o lado do nosso prefeito, do nosso executivo, onde está fazendo muitas coisas pela nossa cidade, e aonde ontem foi inaugurada as luzes da cidade do dia de Natal, que precisamos sim falar para que onde não tinha espaço em pizzaria, nem restaurante, nem nada, por motivo
Questão de ordem, presidente. Ele está fugindo totalmente do assunto. Eu não estou fugindo do meu tema. Não, vereador. Porque sempre fala que eu defendo o Geraldinho. Que se ele for numa praia e entrar no mar, eu morro afogado. Então é uma maneira de eu me expressar aqui e falar das benfeitorias que o prefeito vem fazendo. Vem defendendo o povo de Piedade. A pessoa que ama, ela cuida. E olha aí as luzes do dia de Natal. Aí eu gostaria até de desejar um Feliz Natal para o povo piedadense, que eu estava escrito no tema livre, mas não pude. É isso aí. Obrigado, presidente. Pelo amor de Deus, não vai me desafiar. Próximo vereador inscrito é o vereador Nelson Prestes de Oliveira. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, população presente, boa noite. Só subo aqui nessa tribuna porque eu não quero estragar, sabe? Eu estou tão feliz que o Natal chegou e não estou aqui para arrumar confusão com ninguém. Eu acho que a única coisa que a gente tem que ser é honesto, só. Chamaram aqui, até falaram aqui na semana anterior, disse que eu tenho 6 mandatos e nunca fiz nada pela cidade. Pode ser que eu nunca fiz nada para a cidade. Mas se eu não fizesse nada, eu não tinha essa quantia de mandato. Já tem um erro aí que já falaram aqui, que eu não sei porque, até porque ele falou. Segundo, eu nunca... Toda a vida que eu fui vereador, eu sempre procurei fazer coisa honesta. Eu nunca fui do lado errado. Então, sempre eu procurei fazer a coisa certa. Eu sei que eu não sou perfeito. Ninguém nessa vida é perfeito. Todos nós temos nossos erros. Mas sempre procurei fazer a coisa certa. Agora, eu nunca me envolvi com corrupção. E não apoio corrupção. Se tem alguém que está pensando em apoiar a corrupção, está errado. Não está certo. Então, gente, tem que tomar muito cuidado com esse tipo de coisa, porque eu acho que a corrupção mata, o povo sofre. Eu não sofro. Eu acho que nós não sofremos, porque nós já temos a nossa vida a ganho, mas essa tem muita gente que precisa ganhar a sua vida ainda. Então... é isso que eu peço. Eu acho que estamos chegando aí no fim do ano e já vai entrar outro ano, vai começar a campanha política e o povo que decida. O povo que, porque não adianta. O que nós temos que zelar pela nossa casa, aqui dentro. Aqui nós temos que zelar. Porque foi aqui que o povo colocou nós. E aqui que nós temos que respeitar. Somente um vereador com o outro. Fora, aqui dentro nós podemos até discutir, mas ter respeito. Agora, lá fora, não. Lá você tem que encontrar, oh, como é que está, tudo bem, vamos tomar um café. E é isso que é a política. Eu penso assim. Se alguém pensa diferente, não sei, mas eu penso assim. Agora, aqui dentro, nós temos que defender o povo. Defender o povo e defender essa casa. E deixar essa casa para provar para aqueles que vão vir. Que aqui não é lugar que se faça coisa errada. Aqui é o coração do nosso município. O coração do município está aqui dentro. Aqui que você prova a lei, aqui que você faz... Que cê, sim, vereador, por favor, volte só para a explicação pessoal. Ah, por desculpa, favor. Então. É que eu estou falando uma coisa... Às vezes a gente se empolga porque a gente quer a coisa certa. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. Não havendo mais nenhum vereador inscrito em explicação pessoal, agradeço a presença de todos. Declaro encerrada a presente sessão. Você estava?